Olá a todos, eu sou o Matheus Larsan e esse é o canal da Restauração. Hoje, um vídeo tristíssimo. Nós tentamos todos os caminhos, mas por fim não quiseram diálogo e se obstinaram na soberba. Eu avisei ao bispo, eu avisei ao Diogo, eu avisei ao Jones que farei esse vídeo e eles sequer me responderam. Então, antes de começar, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações, deixe seu like, comenta aqui embaixo e mande esse vídeo para todo mundo. Todo mundo que tu conhece, pode mandar. Bem, é isso mesmo que está no título. Eles sabiam de tudo e ainda assim acobertaram. No segundo semestre de 2018, aconteceu um retiro de padres na Argentina, de padres brasileiros e argentinos, padres da América Latina, que eram sede-vacantistas, da América do Sul, que eram sede-vacantistas e atendidos por Dom Dola. Tem a foto que eu estou colocando na tela. Na foto temos o padre Rodrigo, Dom Dola, Frei Pedro, Diogo e outros padres. E o Diogo é o fotógrafo, você pode notar pelo reflexo. O Padre Antônio é um desses padres da foto. Padre Antônio, para quem não se lembra, é o padre que contou algumas coisas sobre a questão do Frei Pedro no último vídeo, na investigação Frei Pedro, na nossa reportagem especial. Bem, como é que é a nossa história? Eis que, em um dos dias de retiro, o Padre Antônio recebe o e-mail do Padre Bruno relatando todas essas coisas já sabidas sobre o Frei Pedro. Especialmente a razão da expulsão dele do seminário menor do Rio de Janeiro, por ter embriagado e pecado contra o cesto com dois rapazes. O padre Antônio ficou escandalizado e perguntou se o padre Bruno estaria disposto a fazer um juramento sobre isso. E ele respondeu que sim. Então, o padre Antônio mostrou tudo, todos os e-mails, ao padre Rodrigo da Silva e perguntou como deveriam proceder. O padre Rodrigo ficou surpreso, ou pelo menos demonstrou surpreso, e disse que conversaria com o bispo Dola e depois traria a resposta. Aí o padre Antônio ficou um pouco aliviado, e mais tarde o padre Rodrigo disse ao padre Antônio que já havia conversado com o bispo e Dom Dola mandou ficar de olho e investigar a questão. Então, o padre Antônio ficou tranquilo, pensou que já ia se tomar as devidas providências, e no outro dia os padres tiveram individualmente, cada um, uma conversa, uma audiência privada com Dom Dola. E aí o padre Antônio, quando foi ter a sua conversa com Dom Dola, disse que sobre o caso do Frei Pedro ele queria mostrar os e-mails com o padre Bruno e tal, e aí o diálogo foi mais ou menos assim. Dom Dola disse: "E-mails? Que e-mails?" Aí o padre: "Os e-mails sobre o Frei Pedro, que o padre Rodrigo te mostrou." "Não, Frei Pedro? Não tô sabendo de nada, o padre Rodrigo não me mostrou coisa nenhuma." Aí o padre Antônio percebeu que o padre Rodrigo tinha mentido para ele, mentido pro bispo, acobertado Frei Pedro, e ele mostrou os e-mails para o bispo, para Sua Excelência, Dom Dola. E o bispo ficou escandalizado, escandalizado. Terminada a audiência do padre Antônio com Dom Dola, ao sair da sala, o padre Antônio se deu de frente com o padre Rodrigo da Silva e o Frei Pedro. E aí confrontou os dois. Ele disse: "Você mentiu para mim, padre. Você disse que tinha conversado com o bispo e não falou nada para ele. Você está cobertando o Frei Pedro." Aí o padre Rodrigo, nem que sim nem que não, fez aquela famosa cara de paisagem que ele tem e foi conversar com Dom Dola. Entrou para conversar com Dom Dola. E nisso o padre Antônio confrontou o Frei Pedro, dizendo: "É verdade isso aí que tá dizendo? Tu vai se confirmar ou vai fazer o quê?" E foi nessa daí que o Frei Pedro diz nem que sim nem que não, se embananou e não disse coisa nenhuma. Imediatamente após o caso, o padre Antônio procurou o Diogo Rafael Moreira, do canal Controvérsia Católica, para lhe contar o caso. Terminado o retiro, quando todos voltaram para suas casas, o padre Rodrigo tinha conseguido fazer a cabeça de Dom Dola, e isso levou ao rompimento com o padre Antônio. É isso. Acobertaram o Frei Pedro e enganaram Dom Dola. Para concluir o vídeo, eu relembro aqui as acusações graves contra o Frei Pedro. Além da já mencionada hoje, há também o testemunho do ex-superior do Frei Pedro nos franciscanos do Getsêmani. Escutem. Então, eu particularmente não, eu não tenho nenhuma prova a respeito disso. Já teve um caso, já realmente assim. É porque eu não posso entrar em detalhes, porque como foi foi um desabafo de um que já saiu, já tem 8 anos que ele saiu, que foi bem na época que ele esteve aqui, que falou, né, que houve realmente uma tentativa nesse sentido, né, mas assim, eu não posso revelar o nome porque ele me pediu, né, segredo, né, foi um desabafo que ele fez. E aí eu fiquei realmente fiquei preocupado, e aí foi daí que surgiu, né,
Assim, eu realmente fiquei muito chateado quando eu soube disso, porque nós tentamos descobrir o que estava acontecendo, mas ninguém passou para a gente na época, os meninos que estavam lá. E aí a gente nunca descobriu de fato, né? Ninguém nunca falou para a gente. E eu fiquei sabendo agora depois de 8 anos, né? E aí, esse menino falou comigo esses dias e falou assim, que estava muito preocupado justamente por conta dos meninos que estão entrando lá, porque ele tem medo que ele faça a mesma coisa e tal, e traumatizou muito a vida dele. Ele teve que fazer, né, terapias e tudo, né? Até hoje faz há 8 anos, né, para poder superar isso. Isso é muito triste, né? Então, a preocupação é essa, né? A nossa preocupação é essa. Meus amigos, se pessoas credíveis e fidedignas que nem se conhecem testemunham relatos semelhantes entre si, então as acusações são, no mínimo, uma dúvida razoável que deveria fundamentar uma investigação séria. Se não fizeram, não fizeram por conivência, porque prevaricaram de seus deveres e acobertaram o caso. Por que acobertariam o caso? Eu não sei. Eu lamento muito trazer esse caso, que indiretamente mancha a imagem de Dondola, e eu lamento mais ainda, que o principal responsável por tudo isso tenha sido o bispo que me batizou, o bispo que me crismou. É muito triste essa situação, é digna de luto. Reforço aqui que eu juro, pela minha palavra, com as mãos dos evangelhos, que tudo o que eu disse aqui, eu repassei exatamente como me foi transmitido. Que Deus tenha misericórdia dessa nação. Não vai ter Halimã.